estúdio a gente recebe um dos feridos nesse acidente. O Sr. Jorge está aqui para conversar comigo, e também com o doutor Luciano também. Fachada, houve 6 pontos no pé. É o que seria um domingo normal, né? Estava no clube próximo ali, resolvemos usar na estrada da Piação. E quando eu fui do escombro, aí na primeira vista, para mim não tinha sinal, né? Nessa direção. Aí a primeira reação minha foi, meu filho estava mais próximo da porta, eu carrei, ele Você tem 5 anos, né? Você estava com uma mulher, com um filho de 5 anos. Ele estava próximo da porta, e aí servindo, preparando nossos pratos. Quando usei aqui, aí a minha reação foi pegar o dono, recebi o impacto da água, fiquei submerso, né? E foi inevitável não ingerir aquele líquido, tanto eu como ele. E por sorte ele não largou do meu pescoço, ficou agarrado, que eu não consegui mais segurar, porque eu tentando me agarrar, Está revendo aí as imagens lá de Niterói, então os jornalistas não queriam as pessoas que ficaram submersas, é que tem que prestar atenção daquilo que vai. A gente falou ontem que as pessoas têm que observar se vai acontecer alguma coisa intestinal, algum gasto pelo contato que teve com a boca, com essa substância, ou principalmente aqueles que ficaram debaixo da água, podem ter aspirado esse líquido no pulmão e correr o risco de uma pneumonia. Isso é muito complicado, porque são bactérias, volto a dizer, que não são comuns ao meio ambiente, são bactérias específicas daquele tratamento do esgoto. Seu Jorge, aqui com 6 pontos no pé, não